caiu aqui o negócio e voltou, não se voltou. Já vi. Já pode chamar, irmão. Era só um pouquinho, é só colocar aqui, a gente já vai chamar, tá? Já tá ao vivo a máquina? Com áudio? Com áudio e tudo? Não, essa é a imagem do campo? Ah, tá, com a live já vai começar. Então peraí, o queridão vai entrar. Era só um pouquinho. Só um pouquinho, tá? Bem, você vai ouvindo o microfone e aí a gente faz uma contagem regressiva de 10 segundos e entra, pode ser? Já jogou? 2 minutos, né? Encurta, encurta. Encurta, cara. Põe só o institucional do CBDE. Põe só o institucional da CBDE. Aquele abraço para você ligado na programação da Confederação Brasileira do Desporto Escolar. Falamos com imagens ao vivo direto do Sport Center Skoglovo em Belgrado, na Sérvia, onde estamos para juntos contarmos e vivermos a história das semifinais do Campeonato Mundial de Futebol Escolar em sua 27ª edição. Em campo, Brasil e Alemanha. Neste momento fazem 4 graus a temperatura aqui no Complexo Skoglovo, sensação térmica na casa dos 2 graus. Tá frio pra caramba e a gente vai estar junto com certeza em mais uma grande transmissão para você aí no Brasil compartilhar e viver mais essa emoção junto com a galera da CBDE. Eu sou Ayrton Lima, queridão, estou ao lado de Ale Alves para contarmos a história desse Brasil que já vem fazendo muito, muito e muito bonito. Aqui em Belgrado, na Sérvia. Chegamos às semifinais e assim já igualamos a melhor participação da história do esporte brasileiro em mundiais de futebol. Lembrando que nós iremos fazer 2 transmissões hoje, agora por volta de 11h30 da manhã, horário local, 6h30 da manhã, horário de Brasília. E logo mais, às 15h, horário local, 10 da manhã, horário de Brasília, estaremos com o masculino Brasil e Áustria. No jogo de fundo, a primeira semifinal, já temos aí definida a equipe da França como finalista do Campeonato Mundial de Futebol. França. E venceu a equipe da Áustria por 2-0. As equipes estão perfiladas para entrarem no gramado do Complexo Skoglovo 1. Check it. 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 Check it
Jak главное видел выбросил. Потом часто, а. Aperte os cintos e vamos juntos viver a emoção do futebol. É bola rolando, vale vaga na grande final. Brasil e Alemanha. Um dos duelos mais tradicionais da história do futebol. Seleção da Alemanha vem a campo com Hiller, a goleira número 1. Bierhoff, Berbisträger, Marchiori, Blink e Bertol. A capitã camisa 10, Sierra Marie, Kever, Glaser e Catarina Kuna. Vamos nessa! Vamos lá, nessa, vamos na fé! Vai mandando sua mensagem, bom dia para você aí no Brasil! Prepare o seu coração que hoje é com emoção! Evelyn tentou trabalhar, acabou perdendo uma bola. Mano chega arrepiando. Vai, pega. Vai sair em lateral. Vocês não fazem ideia do quanto tá frio aqui e como a gente tá tendo que improvisar. Vamos na raça. Hashtag vai Brasil. É o Lurdão representando o Brasil no futebol feminino. A escola Lourdes Largo de Chapecó. Hoje o ferro vai entrar. É ferro! Vamos nessa, menina. E a gente trabalha a bola pela direita. Torceu o passe na Marisa, a bola acabou ficando. E nem caiu lá para a seleção brasileira. Encosta, Carol! Encosta! 27ª edição do Campeonato Mundial de Futebol. A gente entra no Brasil, nunca conquistou um título mundial de futebol escolar, nem no feminino, nem no masculino. Quem sabe será a primeira vez aqui no Belgrado. O equipe da Confederação Brasileira de Futebol é sempre em primeiro lugar, a inclusão.
o resultado esportivo, claro que é sempre muito exigido durante a competição, mas o que esses meninos e meninas vão levar como experiência para toda a vida é realmente algo sensacional. A equipe da Alemanha fica com a bola animada. Laura, de toma. Vai fazer o lançamento buscando a Rafa. Pega. Clint. Abre o jogo pela direita. Coloca a número 17. Catarina. Pina. A bola acabou ficando. Atrapalhando. Bom, chove muito em Belgrado. Não, não é um flag dos Então, Grandalhona com a 17 da Alemanha, fica jogada de linha de fundo, contra duas, o amigão, simbora, aqueceu o coração nesta manhã de sexta-feira. Sexto dia de competição. Faz a cobrança de lateral, tá todo mundo. O Brasil marca em bloco. Chegou o lateral para a seleção da Alemanha, que chegou ajudando ali, foi a Marisa. Carina, mais 2, 3 Schritte noch. Girou, invadiu a área perigosamente. Fuxele! Nati! Lufa, porque foi tiro de meta, amigão. Vai jogar na hora. Nati! Acabou segurando o resultado, a Áustria perdeu muitos gols. A goleira francesa foi o grande destaque da partida, não contra ataque. A França conseguiu fazer o 2-0 e conquistar, carimbar a sua vaga para a grande final de amanhã. Horário do Brasil. Nós estaremos na torcida para que o Brasil também esteja lá nessa grande final. Você segura no guarda-chuva. Tem uma tesoura? É uma faca para tirar essa armação daqui. Vai, Marisa! Vamos na fé, gente. Marisa na frente, Marisa! A gente pede desculpa a algum tipo de
falha que nós possamos estar cometendo aqui na transmissão, porque realmente está chovendo. Deixa eu ver a Laura chegando, drible pelo meio, a bola sobra com a Evelyn. Na meia-lua, ficou difícil para ela, ela briga com as alemãs, dentro de três. Evelyn, grande jogada, a bola vai sobrar com o goleiro Renan. Realmente está complicado, está difícil até para falar, né, porque nós estamos aqui em uma posição de transmissão montada pela ISF, só que a céu aberto, então venta muito, faz muito frio, chove, e realmente nós estamos aqui buscando a melhor posição para poder fazer a transmissão do jeito que o Brasil merece. Vamos na fé! Hashtag vai Brasil! É ferro! Vambora! O Brasil tenta fazer a roubada de bola ali no meio campo. Ela sobra com a equipe da Alemanha. Rebogue! Camisa 17 lateral direita. Tenta fazer a jogada individual. Parte para cima. Sempre pela direita em cima da Gil. Cruzamento e a Gil recebeu a zagueira do Brasil, a capitã. Acabou cedendo o escanteio. E a bola parada é sempre um perigo contra o futebol brasileiro. Olha que imagem, né? 20 jogadoras de linha da intermediária da Alemanha para o campo de defesa do Brasil. O Brasil defendendo com todo mundo. Então, agora o Brasil vai ser pelo central. Vai para a cobrança de escanteio. Segura aí o Brasil, mandando o primeiro pau. Chama! Arrepiando lá aí! Vamos ver se a Evelyn consegue ligar o contra-ataque. Ela coloca no peito pela esquerda, deu um tapa na bola. Fica na Formiguinha. Toma você, Formiguinha. Tentou fazer o drible. Boa bola aqui! Quem vai passar aqui pela direita? Pela Marisa. Ela levantou a cabeça. Tem a bola pela direita. O domínio é Rafa. No mano a mano. Lá vai Rafa. Balançou. Fez o passe. Marisa individual. Cruzou. Explodiu em cima da Alemanha. Tenta tirar. Acabou cometendo a falta. Valeu. Mas o Brasil veio num ataque reativo. Puxou bem um contra-ataque. Ligou legal, hein? Gisele, vem pelo meio! Vai chegar, Manu! Tira da flor, hein? Olha o papel. Gisele! Corta aqui todos esses escoladados que tem aqui. 9 minutos de bola rolando no primeiro tempo. Fica no meio! Rafa Souza, um abraço. Rafaela Schneider, também conosco. Vou tirar o guarda-chuva. Rudinei Oliveira, também participando aqui da nossa transmissão. Vamos só a mensagem, tá? Na medida do possível, a gente vai estar lendo aí as mensagens que vão chegando desde o Brasil. Vambora, vamos lá, Fê. Escola Lourdes Largo de Santa Catarina. Representando o Brasil no Mundial Escolar em sua 27ª edição e buscando o inédito título mundial. Fecha! Passa pra frente. Ataca aqui, Marisa. Fica na frente dela. Na frente, para não dar essa bola pela frente. Acompanha a Laura. Acompanha a Laís. Manu. Lateral para a equipe da Alemanha. 10 minutos do primeiro tempo. Estamos com imagens de Belgrado no Sport Center. Tenta jogar pro meio. Acompanha. Marisa, fica na frente. Lembrando que na primeira semifinal a França venceu a Áustria por 2-0. Daqui a pouco, 10 da manhã, horário do Brasil. Vem de novo. Elas estão ganhando o campo nosso, não pode. 3 da tarde, local, tem a semifinal do masculino Brasil e Áustria. Ela cobrada pelo equipe da Alemanha, Marisa despacha. Segue mais um lateral. Voltamos a brigar, voltamos de muitas intermediárias. Vem a finalização. Vai! Mais uma da pra frente, bola pra frente da goleira Rina. A Rafa é a jogadora mais adiantada do Brasil. E a goleira Rina ganha ali um tempinho. E vai tentar sair jogando pra equipe da Alemanha. Pelo jeito vai despachar pra frente. Confederação Brasileira do Desporto Escolar. Somos Esporte Escolar. Manu acabou adiantando um pouquinho. A Alemanha trabalha a bola com passes curtos. Isso aqui é. Vai, saída, a Alemanha acabou errando. Laís.
Marisa, domina. Errou o passe a Marisa. Lá vem a Alemanha perigosamente. Deixa eu ver a Evelyn chegando pela direita. Não chegou antes que ela para pegar a mina. Manu chega para ajudar. Quem domina é Cover. De costas para a marcação, a jogadora mais alta da equipe da Alemanha. Recua o jogo até a zagueira. Bela, até clean. Vai, o técnico João Romeu pede para a equipe adiantar um pouco a marcação. A Alemanha sai tocando passes. Mesmo errando, acabou dando certo a câmera. Captain. Toca a bola. A Alemanha consegue sair. Dispara com a jogadora Bertol. Lateral para a equipe do Alemanha. 13 minutos de bola rolando do primeiro tempo. 0 Brasil, 0 Alemanha. É a semifinal feminina do Mundial Escolar. Tentou mais uma vez o passe de fundo. Formiguinha mais para frente. Do jeito que deu, chegou o lateral. O jogo está amarrado, né? Mas vamos na fé. É o ferro! Embora! Para aquecer o frio de 2 graus, hoje aqui em Belgrado. Caturina. Vamos lá, Brasil. Vamos lá, Brasil, encaixar um ataque. Acabou, Rony. Bola com o capitão craque do time, Chiara Marreiro. Sai, transforma, via aí, né? Lá está. Vai, volta. Joga a bola, menina. A Alemanha tentou chegar. Tá Laura. Chiara Marreiro. Ok. Jogada individual. Todo mundo marcando a marcação. O Brasil roubou a bola. Maria. Boa, Laís. Deu um bico pra frente, ela ficou. A Rafa brigou. Posse de bola nesse momento. Trabalha a bola pela esquerda. Troca passes. Droga. Laís. Deu o bote. A bola sobrou pra Carol. A zagueira do Brasil domina. Mandou pra frente buscando a Rafa. Cabeça esquisita, a zaga da Alemanha. E sobra com o Caterina Marri. Oiga, oiga. Mano, sai marcando! Sai encostando! Vai mandando sua mensagem, daqui a pouquinho a gente vai estar trazendo o seu recado. Lady Félix, Edinaldo Jorge, Elizabeth Bebendo, Jonathan. Vai, Dag, Nassim, vai, tá! Márcia Ruana, hashtag vai Brasil. Yasmin. Michel. Não está conseguindo trocar passes nesse começo do jogo, ainda não encaixou o jogo das meninas da escola Lourdes Jardim em Chapecó. Essa é uma transmissão da Confederação Brasileira do Esporte Escolar. Somos Esporte Escolar. Tentou fazer o drible. Evelyn, falta mais. Calma! Calma! Vamos colocar essa bola! E dois! Ei, a trupa lá, Marisa! Isso que é você, viu? Não tive uma frente. Lembrando que logo mais 10 da manhã, horário de Brasília, 3 da tarde, horário local, até a semifinal do masculino. Brasil e Áustria. Todo mundo ligado. É o Brasil. O Brasil vai passar por um momento tenso. Como ainda é o campeonato, na verdade, né? O Brasil que. Em todos os jogos do campeonato até agora, dominou as ações, teve posse de bola. Agora vai sendo dominado nesse primeiro jogo. O meio sentiu, hein? Quem foi o jogador Roberto? Equipe na escola na entrada do campo. A Alemanha que tem 3 títulos mundiais. No menino escolar. Vários campeões são campeões, cada um. O Brasil nunca foi campeão mundial no feminino, né? Quem sabe aqui na Sérvia, queremos fazer história. Estamos com a sua torcida. Sabe o chão forte? Tem que meter uma troca. A gente lembra mais uma vez que o intuito da CBDN é ser referência nas transmissões esportivas. A transmissão esportiva é uma forma que a CBDN aproxima as famílias, as escolas, os seus filhos e alunos. O intuito da CBDN é sim ser excelência em organização. Tem o
projeto para tornar o Brasil uma potência mundial no desporto escolar de uma forma geral. Então, a gente pede que você tenha um pouquinho de paciência. It's not like in Brazil. You do the match tomorrow, the final? You do the final tomorrow? No, tomorrow will be 8. Perfect, is that common time for that? Yes, that's good. Thanks. CBDE, sua mão de esporte escolar. Quem vem caminhar com a mão assim, velho? Vamos nessa, Brasil! Na torcida pelas nossas meninas. Vem mais uma jogada de bola parada, o Brasil passa por um momento tenso no jogo. Se segura aí, meninas. Levantamento de Gleber, bola alta, caminho! Ai, nossa! Michel, deu uma amortecida ali. E a Camila manda a bola pra frente. A bola vai sobrar com a Carol. Carol tenta um passe pra Gito, caiu aqui pela direita. Vai, formiguinha! Vem, brincadeira, manda pro lado. A Gisele tá aqui do lado direito. E o João mandou, falou: volta pra tua formiguinha. Lá e sobra rápido com Marisa. Ela domina, de costas pra marcação. Ficou difícil. A Alemanha já recupera a bola. Quem vai chegar brigando? Vem, foi a Laura, Laís. Laura domina de novo a 5 do Brasil. Bola, Brasil. Deixa eu ver ali a Marisa. Acabou perdendo a bola e ela vai sair no lateral. Lateral, bola pra seleção do Brasil. Gruda! Da bandeirinha de escanteio. Ei, segura a bola aí pra girar o escanteio também, hein? Brasil saiu do momento de perigo, né? Saiu do sufoco. Tá na hora de dar um susto aí nas alemãs. Fica lateral, aí! Bola, fica mas aí! É um lateral complicado, né? Na frente, Marisa! O Brasil adianta a marcação. A Alemanha cobra. Lateral de novo. Ai, pro Brasil. Mas não, eles estão ganhando o campo com o lateral! É a camisa 4. É a camisa 4. Pô, eles estão ganhando o campo com o lateral, pô! Mensagem compartilha, hein? 20 minutos Marisa, do primeiro tempo, jogo amarrado nesse atrás, primeiro Marisa, tempo. Atrás, Marisa, olha a bola! 0-0. Caiu a pessoa! Piora, Marie! Olha a bola atravessada perigosamente pela Alemanha. Só se você virar. Gisele, manda pro vamos, alto. Vamos, Marie! Piora, Marie! Na categoria, domina a capitão camisa 10. Aqui. Botou pra aqui, correr, já deixou a brasileira pra trás, deixou aqui, a segunda, fez o passe na esquerda, deixa eu ver a Carol. Boa, Carol! É ferro, Carol! Essa é a Carol! Bem demais, né, a nossa zagueira. Lateral, bola pra equipe alemã. Bierhoff. Faz a cobrança. Fez o domínio. Caterina. Começa o jogo, até pega. Brasil marca com suas linhas atrás da linha da bola. Tenta forçar o passe à Alemanha. Gisele, mantém o domínio. Aí Gleber, já recuperada. Passe com cover. Contra três brasileiros, a gigante alemã fez o cruzamento. E Yasmin evitou a saída. Puta, Michel, lasse sair! Escanteio para a Alemanha. Segura aí, meninas. É semifinal. Vale vaga na grande final do Mundial. A França já está lá. No jogo de fundo, a França venceu a Áustria por 2-0. A França fez um gol logo no comecinho. A Áustria pressionou. A melhor do jogo foi a goleira da França. E no contra-ataque, nos acréscimos, a França venceu 2-0. Começa. Na área do Brasil, levantamento! Ai, meu coração gelatinoso, hein? Passou por todo mundo. E a bola segue em tiro de meta. Saudando a Inês de Macedo. Vamos, meninas. Givaldo Batista, nosso colega jornalista internacional. Assistindo aí a nossa transmissão. Givaldo está com a delegação da CBDE. Vai participar do Mundial de Basquete. Boa sorte para os meninos do Mundial de Basquete. Vamos nessa. Não parou de chover, né? Aqui em Belgrado, nós continuamos aguentando muito frio, cara. Tá louco. Marisa. Hashtag põe gelante. Puta, puta. Não, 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 não.
Nossa, não. Uma corretada aqui, viu? Mas tá valendo. Vamos, vamos, vamos! Rafa, boa, Rafa. Brasil. Não consegue desenvolver o jogo. O Brasil luta muito. Com paciência, saber viver cada momento das partidas. Boa, Carol! Boa, Carol! É um senso de cobertura e antecipação da nossa camisa 4, que é um negócio assim de outro mundo. Vamos que vamos! Isso que eu não consigo pegar a imagem, porque tem que ter cobertura, tem esse cobertura. Ok. Esse cantinho que a Lima agora, a gente não consegue pegar a imagem nítida, porque justamente a área de cobertura da comissão de arbitragem, então a gente... Concentrei, foi em Minas Ores, Zuba! É o quarto campeão da Alemanha, ele vai fazer o levantamento na área dorsal. A Alemanha coloca 7 jogadores na área do Brasil, que se defende com 9. Levantamento na área do Brasil, toque de cabeça! Yeah! O gol da Alemanha! Gol da Alemanha aos 23 minutos. Abre o placar da Alemanha na jogada aérea. Quarto escanteio da Alemanha no primeiro tempo. Vamos nessa! Tem muito jogo pela frente, o Brasil não vem conseguindo fazer uma boa partida no primeiro tempo. O Brasil sabe do seu primeiro gol na competição, mas tem qualidade de sobra. E a gente acredita demais no poder de reação e na força das meninas do Brasil. Vamos nessa! 0 para o Brasil e para a Alemanha. Laura, Pati, torcer para que esse gol sirva para acordar as meninas do Brasil. Acordar no sentido do jogo ofensivo, elas vêm tentando fazer o jogo defensivo e conseguiram, mas a Alemanha tem um jogo aéreo muito forte. Lateral para o Brasil lá na esquerda, vamos nessa meninas, vai Lourdão! A gente faz a cobrança até Manu, ela dribla, Rafa, boa Rafa! Perto da bandeira de escanteio, tenta fazer o levantamento, a bola sai no lateral de novo. Volta a chuveira aqui no Globo. Marisa, Gi. Vai mandar essa bola para a área, tira de qualquer maneira, Manu não teve domínio, a bola quase sobra com a Evelyn. Abre! E a Alemanha adianta um pouquinho com as linhas, né? Carol, tentou fazer o levantamento com a Yasmin, Rafa de cabeça a Alemanha e o Brasil ganha jardas. Vamos nessa! Amanda Dali, Laura Adriane, Leide Félix, Sirlene da Silva. Vamos nessa! A bola acabou passando pela Rafa e sai em tiro de meta. Kíria, também está aqui pela nossa transmissão. Pois é, o nosso presidente Antônio Ora gostou da atitude da formiguinha, né? Que foi buscar a bola na rede e levou o centro do campo para reiniciar o jogo. É isso aí. Não vai acabar o mundo porque tomou um gol, né? Vamos jogar. Vamos pro jogo. Vamos pra guerra. Vambora. Vamos lutar. 26 minutos, primeiro tempo, 1-0 Alemanha. Manu. Recuperação de bola da Alemanha. Carol, na antecipação. Que mundial da Carol, hein? A Alemanha recupera a bola com a jogadora aqui, a Glega. Evelyn tentou. Teve. Fez o passe de lado. Boa, formiguinha! Recuperação do Brasil com a Rita pela esquerda. E a Manu do lado. Se quiser mais atrás, se a Marisa, ela quis. Marisa domina, levanta a cabeça. Forçou o jogo na Evelyn. Vira de qualquer maneira, levanta. Agora vai jogar nos contra-ataques. Bola passa pela Laura. Agora sim, deu sorte a Laura. Manu, Pati. Beleza, Pati. Abriu pela direita. A bola chega até a nossa camisa 10, a Rafa. Vai pra cima, Rafa. Sou mais você, Rafa. Chamou pra dançar. Gingou a Rafa. Jogada de linha de chumbo. Chega, Capi também. Yara Marie. Vamos ver a Alemanha tentando sair sem falta. Não! Meu Deus do céu, elas estão bem! Galera, se nós não usarmos a Alemanha, a experiência nós vamos tomar quantos, hein? A Federativa da Alemanha. E o que elas estão fazendo aí, ó? Olha a experiência delas, pô! 83 milhões de habitantes. Nós estamos indo no amadorismo, meu! Tem que se ligar! 27 minutos. Toca força e vem! Não tem ninguém! Pati Massini. Pati, desobada! Vamos, gurias! Hashtag eu acredito! Manda essa bola pra frente, a Alemanha. Laura. Yara Marie.
Manu. A bola sobra com a capitã Yasmin. Domina no peito. Toca com a Gisele. Vamos, Gi. Vamos, Gi. Vamos, Gi. Brecou. Bola pra Laura. Isso aí, Brasil. Vamos trocar passes. O jogo do Brasil é trocando passes. Marisa. Sai de pé em pé a seleção brasileira. Bela bola da Gi. Será que chega na Rafa? Chegou na Rafa. Chegou na Rafa. Perna direita. Levanta a cabeça. Tem a passe do lado. Rafa tentou abrir pro chute. Ela explodiu na zaga da Alemanha. E acabou saindo em escanteio, hein? Escanteio lá, Carol. Para o Brasil. 28 minutos do primeiro tempo. Isso é mais alto que o normal. Mesma moeda, né? Vai que cola na bola parada. Mais alto que o normal. Hashtag eu acredito, hein? Vamos nessa, meninas. Tem o primeiro escanteio a seu favor do Brasil. O Brasil tomou um gol de escanteio. Depois de 4 escanteios, quase que consecutivos da Alemanha. Ataca a bola! Vamos ver a jogada da seleção do Brasil. De perna direita vai fazer a cobrança a Rafa. Rafa fez o levantamento. Soltou de cabeça. A bola sobrou com a Laura. É, mas a auxiliar está com a bandeirinha erguida há um tempão, né? É. É, a árbitra não viu. Ela deu a saída de bola direto desde a cobrança do escanteio. Pois é. E a bandeirinha de China Taipei continua com a bandeirinha erguida. Volta, volta! Não, não, não! A bola saiu da Rafaela! Ei! Ei! A bola saiu quando a Rafaela cobrou! A bola saiu quando a Rafaela cobrou! Ela já tinha esquecido de apitar, pô! 29 minutos, reta final do primeiro tempo, 0 Brasil, 1 Alemanha. Ô, tem que ganhar essa bola aí! Escolar. As meninas do Lurdão! Vai, Lurdão! Laís. Yara Marie. Tapa de lado. Lega. Tentou o passe. Carol briga. Bem demais a Carol. Bem demais a Carol. Jogadora da Alemanha ficou complicada. Vamos ver a Rafa. Vai ficar passando com ela. Peleou ali a equipe do Brasil. Não conseguiu. Todo mundo de bola. Aí chega. Já sei, lançamento nas costas dela, Laís. Deixa eu ver a Carol. Tem que ser uma cobertura. Não pode fazer falta. Não pode ser um escanteio. A equipe da Alemanha protege. Carol. Vem, Carol. Ok, 3, 3. Aê, Carol. Vamos nessa, Carol. A Carolzona vem demais, como sempre. A gente já tá por cima da arbitragem. Vem lá, Marta. Tem chance, a goleira vai levar. Vai acabar o primeiro tempo, são 2 tempos de 30. Com intervalo de 10. 2 graus de temperatura em Belgrado. CBD é a cena de esporte. Opa! Michele Glaga manda pra frente. Caterina Marreiro. Evelyn brigou, pediu passe de bola, mas a bola vai para a equipe da Alemanha. Vai fazer a cobrança de lateral. Virou, deixa eu ver a Carol. Vem, Carol! Vem, Carol! Mais um lateral para a equipe da Alemanha. Reta final de primeiro tempo. A verdade é que as alemãs, elas vão fazendo um jogo inteligente, né? Conseguiram fazer o seu gol. Vão segurando cada posse de bola. Vão valorizando cada posse de bola. Levantamento. Câmbio! Meu Deus. Tira de meta para o Brasil. Tem diferença de altura da câmera, certo? Para a formiguinha, é um negócio assim. Né? A jogada de bola era muito que se matar a Gisele para poder marcar a coisa. Camila manda para frente. Passe. Caterina. Vai, tá. Já deixou duas brasileiras para trás, a camisa 10 da Alemanha. Vem, bem. Melhor ainda a cobertura do Brasil. Ficou legal, olha aí. Estamos com imagens ao vivo de Belgrado na Sérvia para as semifinais do Campeonato Mundial de Futebol Escolar. O Brasil tentando o seu inédito título contra as alemãs, que tem muita tradição no futebol feminino.
Mandou na área, vai ficar tranquilo pra goleira Camila. Vamos ver se o Brasil consegue encaixar. Tem um ataque ainda nesse primeiro tempo. Camila manda pra cima. Buscando o Rafa. Melhor Zagueira Bergdan. Tira de qualquer maneira. Laura. Errou a Laura. Vem contra-ataque. A Alemanha fez o passe. Gisele, formiguinha, bem. Mandou pra cima. Deixa eu ver a Gisele de novo. Pra cima da cover. A camisa 7 tem habilidade e vai descolar mais um escanteio pra Alemanha. É o quinto escanteio da Alemanha. Vamos lá, Brasil. Se segura, Brasil. Família! Vem bola na área do Brasil, levantamento, boa aí! Final do primeiro tempo! Agora para o Brasil, para a Alemanha.
aquele abraço para você ligado na programação da CPDE, Somos Esporte Escolar. Estamos de volta com imagens ao vivo de Belgrado na Sérvia, Complexo Esportivo com o Globo. Vamos contar a história do segundo tempo das semifinais do feminino Brasil e Alemanha. Vamos lá, Brasil! Você é um grito de guerra! As meninas voltaram no pique para a gente fazer uma história de superação. Vai dar certo, Alci Júnior, Julião Moreira, Zela Luz, Vigisco, Alemanha, Hashtag Eu Acredito. Vamos nessa, Brasil! Tem que superar a Alemanha, tem que superar o frio, tem que superar o placar adverso. Vamos fazer história assim. Vamos nessa. Vai começar o segundo tempo. Arbitragem chutando os últimos ajustes. O Alemanha que já está com todo o jogado ensaiado. Hein? Presta atenção, minha zaga aí. Aperte os cintos e vem comigo. Vamos juntos viver a emoção do futebol. Yara Marie mandou um muito para frente, né? Acabou mandando muito perto para a sorte do Brasil. Essa jogada ensaiada. Eles vieram a bola que é para sair pressionando, né? Aqui, ó. Manu, Manu, cuida que a bola é em você. Camila. Vai! Volta a marcar. Sai! Aqui na Marisa! Pode aqui meter na Marisa. No fedor, toma de distância! Aqui, toma aqui. De vai ter um vamos! Vai ter um vamos! Manu! Carol! Aguidu! Passou pela Marisa! Ajuda, ajuda! O Brasil vai pressionar, a seleção da Alemanha tenta sair tocando, a bola sobra com Marisa! Ela breca! Toca a bola, tem tempo, Brasil! Sim. Vamos caçar nosso jogo! Faz o passe com Marisa! Manu. Já vou indo aqui, classe. Olho para o outro. Lariou pela direita. Grande jogada da Manu. Laís faz o domínio. Bom passe. Deixa eu ver a Evelyn dentro da área. Conseguiu o drible. Toque para a Paty. Defendeu. Espetacular. Vem com a bola, Alemanha. Que defesa. Aqui. Aqui. E daí a gente vê vai lá fora. Tocando pela primeira vez, fazendo o futebol que é característico das meninas do Lourdão, das meninas do Brasil. Gostei de ver a atitude do Brasil no começo do segundo tempo. Vamos nessa, Manu. Vai empatar o jogo. Vai, Brasil. Marisa brigou. Não pode fazer falta. Isso aí, a bola é do Brasil. Essas são as meninas do Brasil. Essas são as meninas do Lourdão. Ela faz a cobrança ali, gente, a bandeira de escanteio, Rafa toca para trás, acabou cedendo a bola em tiro de meta. Nossa, que defesa da goleira. A bola rasteira, tiro de meta para a Alemanha. Vamos virar de bola, vamos virar de jogo, galera. Aquele vídeo, o Elizabeth Bernardi. Vamos nessa. Hashtag Eu Acredito. Mande sua energia positiva. Mande suas vibrações. Para esquentar esse frio de um grau aqui em Belgrado. Manu. Que beleza, hein, Manu? Bola sobra a bola. Ela recua a bola. Até Camila. Bola, Marisa! Camila com Yasmin. Yasmin Cosman, de Ceará. Da cidade de Ceará. Em Santa Catarina. Fica fazendo inversão com Yasmin. Domina a Evelyn. Boa bola da Evelyn. Marisa tentou fazer o passe. Bola forçada demais. Real! Alemanha passou do jogo. Vem, vem, vem. Câmara. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vamos nessa, Brasil. Vai, vai, vai.
Aqui é Manu! Vai, Manu, na frente dela, Manu, na frente dela! Manu! Lindo lance, Manu! Deu um lençol, a bola acabou! Dali, dali! Bola do Brasil! Dali, formiguinha! Eu sou o Mundo do Brasil! Vamos nessa! Tem que ser na superação! Bola só pra frente! Vai abrir o jogo pela direita! Bem na recuperação! Quase que essa bola chega na área! Plantão, plantão, Brasil! Plantão! Yasmin manda pra cima! Evelyn, acabou disputando bola com a Laura. Yasmin, abre pela esquerda, não chega na Marisa. Mas aí o Brasil vai adiantar só assim. Caterine, Gi, Gi, a falta não marcada. Yasmin disputou, bola sobra para Carol. De perna direita, ela lançou no vazio. Colocou a Rafa para correr. Saiu jogando a Alemanha pela primeira vez no segundo tempo, agora tem espaço, hein? Só agora chegou a Laura. Mas já ficou para trás. Dispara a Glega. Lançamento. Boa, Yasmin! Melhor ainda, Pati! Ok, yo, yo, Zé Valvo! Sai! Agora vai sair em lateral. Não deixa ela ganhar campo! A Alemanha, que junto com a Finlândia, são as maiores campeões. Não deixa ela ganhar campo! Perdão. Finlândia e China tem 5 títulos cada, a Alemanha tem 3. O Brasil ainda não tem nenhum título mundial escolar feminino. Brasil é batida pro gol. Camila, sempre segura a nossa goleira. Abre! E lá, e lá, aqui em Belgrado. Raspou de cabeça, só mais você, Marisa. Engatou a quinta, invadiu a área, contra 3, e acabou a cobertura chegando da Alemanha. Nossa, manda pra frente, a bola ficou, a Manu dominou no gol. Oi! Oi! Marina, madre, ainda não tem mais de abstenção, vai lá embaixo. Alô pra Elizabeth Bebena, Elisângela Rodrigues, Fátima Cis, Ademir Sartori, hashtag Eu Acredito. Vai, Lourdão! Encosta! Isso vai ter que ser na superação e vai ser histórico, hein? Vamos nessa! Yasmin, Laís tira de qualquer maneira, a bola ficou marcada, a Pátia deu uma jogada perigosa ali da gigante toda. Ela não vai deixar a Carol cobrar aí, né? Abre, Gisele, joga! Gisele, rápido! Hashtag tenso, hein? Vamos nessa! Carol, Gisele, Marisa, Rafa já passou! Manu! Gente, a linha lateral, ela corta pra dentro, ficou difícil, contra 3, vai ter que recomeçar. Ela tem que voltar tudo. Ela vai dar mal. O Brasil já fez uma grande missão. Essa defesa fantástica da galera alemã. Ela não conseguiu sobrar. Vem contra-ataque da Alemanha. E Yasmin acatando o Brasil. Vem na cobertura. Glega. Faz o passe. A Alemanha tenta sair. Bela jogada. Bela jogada de jogo. Dominou de bola a jogadora da Alemanha, a bola sobrou na Marisa, mas aí acabou com o gol. Bateu na bola, azul, azul. No Brasil. Vamos que vamos. Lembrando que mais cedo a França venceu a Áustria por 2-0, já começou a primeira rodada, no final da manhã, 2 da tarde, horário local. Aí tá, hein? E olha o Brasil. Logo mais 3 da tarde, local. Aqui mesmo no Complexo do Globo. No Brasil e Áustria. Vamos nessa, Manu! Não vai, Madeira, ela vai começar a jogar. De Manu pra Carol faz o lançamento no vazio. Vai sair do gol a goleira, né? É, né? Carol! Tira pra goleira! Carina está! Essa é uma transmissão. Arthur, Carina! Sai, Toy! O Brasil apertou, Toda, fez o passe, boa, Manu! Passou na bola! Eu falei quantas vezes! Vamos nessa! Vamos nessa! Oito minutos e meio, bola rolando. Tchau, Eniac, tá? 0 Brasil, Alemanha. Eles trouxeram o time da Marta.
27ª edição do Campeonato Mundial Escolar. Sai, sai, sai! Zagueiro, não sei ninguém! O Holanda sendo campeão. Olha a Alemanha, fez o passe perigoso na entrada da área. Quem chega para salvar não pode deixar essa, não. A Chiara é a mais perigosa capitã. Sem falta, Brasil. Lá vem a Chiara. Bem, formiguinha! Boa, Gisele! Ei, Gisele! Olha, você sabe que os principais esportes na Alemanha são handball, tênis e futebol? Pois é. A cultura alemã esportiva é muito forte. É uma das potências esportivas do planeta. Câmara, olha para o alto. Yasmin, de cabeça, escanteio para a Alemanha. Tem que se segurar aí, vamos nessa. Vamos lutar. 10 minutos do segundo tempo, 0 Brasil, 1 Alemanha. Ei! Brasil voltou melhor nesse segundo tempo. Encosta! Se segura aí, Brasil. Tem a gigante Cover no primeiro pau. Mandou por baixo, tira! Boa, Marisa! A bola está na entrada da área. Vamos, Evelyn! Sobrou com a Alemanha, driblou, bateu pro gol. Parte vem para salvar a seleção brasileira para aliviar. Daqui o João Romil tá aqui outro, gritando para a seleção sair e marcar em cima. Parte de cabeça, Evelyn. Gisele fez o passe. Pena que ela não viu aqui na direita, na esquerda, a Marisa. Vamos ver se a Rafa tem que enxergar com contra 3. Difícil, o jogo está amarrado. Não, Gisele! A gente consegue desatar esse nó. Posicione, tem que o jogo a Joyce, hein? Ela que entrou em todas as partidas do Brasil com a camisa 15. Rafa pediu a falta, nada marcado. Bom dia para você aí no Brasil. Começando essa sexta-feira já com muita emoção, né? Se segura coração, lá vem a Alemanha de novo. Bola pela esquerda. Quem chegou foi a Carol. Boa, Carol. Tem que recomeçar o jogo, a Alemanha. Passa mais atrás, sempre buscando a camisa 10 da Chiara. Ela chega à esquerda com Borkin. Chiara não pode dar espaço, que ela manda pro gol, hein? Troca passes alemã na entrada da área. Bola girou, passou por Cover, pediu a falta à Alemanha, protegeu ali a Marisa. Ei! Hashtag vai Brasil, vamos lá! Carolina Rodrigues! André Minoso! Vem, Laura! Guerreiro tá caetano! Patrícia! Guerreiro tá caetano! Todo mundo na torcida Brasil! Pede o jogo a Laura! Vem pro jogo, Joyce. O técnico João Romeu, antes de a sua primeira volante, né? Joga ali na cabeça da área, coloca a Joyce, que é uma jogadora. Aqui, vem, Joyce faz o passe. Vamos, Manu. Agora está por dentro. Não adianta ficar aqui as duas. Uma tem que romper. Joyce. Rafa. Tentou fazer o drible, pode falta, né, Rafa? Vamos lá, Rafa! Pela semifinal do masculino. As finais serão disputadas amanhã, 9 da manhã, horário de Brasília, final do feminino. E às 10 da manhã. Cada um gruda numa! Tem mais uma bola parada. Opa, desce mais, Gisele, vem, Gisele! Essa bola parada alemã. Se segura aí, Brasil. Manu, cuida essa bola aí! A Camila perde duas na barreira. Tem bola na área do Brasil, levantamento, Camila! Sai! Gramado molhado, a bola da Chicoia, Camila foi bem demais.
Vamos ver se chega na Gi, chegou. Simbora, Gi, tocou de cabeça. A bola vem pra Rafa. Deu um passe de primeira. Vamos ver o Brasil chegando com o Evelyn. Invadiu a área, Evelyn bateu pro gol. A bola passa à esquerda. Esse é o Lurdão que a gente conhece. Valeu. Aqueceu o nosso coração e encheu de moral o time do Brasil. Recebe, eu acredito. Vamos nessa. Cadê o Guga do Bar? Não, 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 Brecou, faz o passe no meio, Braga, Ben Hoffman. Beleza, Carol, vamos ver se o Rafa chega. A bola ficou e morreu, né? Aí saiu do gol, Arthur. Arthur! Deixou o bração pra cima da formiguinha, nada marcada. Lá vem a câmera, jogada de linha de fundo. Vai buscar o escanteio, né? E falta marcada. Ei! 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 Ah, vai aqui, puxou aqui, ó! E por aqui, ó! Ei! Ei! Não, muito evoluído, muito tradicional. Carol, falta para o Brasil. Hashtag eu acredito. Carol manda para cima. Sombra nos pés de quem quiser sobrar, que é nossa patente que a gente está do lado. Recuada até Renner. Despacha pra frente. Aqui abre, abre, abre. Volta o menino de pé na esquerda. Aqui, esquerda. Lá vem Marisa. Aqui é uma bola da Marisa. A bola acaba saindo do lateral pro Brasil. Vamos nessa. Joyce, girou, deixou duas pra trás. Beleza, Joyce. Boa bola, seu empate. Ela tem que recomeçar o jogo até a Carol. Vai, Carol. Cadê você, Carol? Bateu pro gol. A Carol mandou ele pra fora. O coração nesse frio de 2 graus aqui em Belgrado, capital da Sérvia. Complexo esportivo com o Globo. Pato mandou a bola pra cima. E não tem pressa. As meninas ficam paradas, né? Na medida do possível. Tentar acalmar os ânimos, já que o professor João Romeu tem com a Maurício que consegue fazer ali a beira do gramado. Não tem nada perdido. É do futebol. Foi o primeiro gol sofrido pelo Brasil na competição. Mas estamos enfrentando uma das maiores escolas de futebol feminino no planeta. Deixa eu ver a Rafa se ela chega. Antes que ela, que é Torina. O Torina, unir a posição! E vem de novo! Marisa, Rafa.
Boa, Rafa! Driblou, levanta a cabeça, levantamento no segundo pau, passou pela Evelyn, terminou, quem chega pra trás, Laís, levantamento, tirou, vai botar no gol! Fazer quase Formiguinha, deu uma caneta, fez o passe cover. Chegou, Rafa, pediu a falta. Offside! Falta para o Brasil. Tá pertinho, hein? Vamos acreditar? Vamos lá, galera. Vamos mandar energia positiva. Alô, papai. Alô, Lourdes. Alô, Lourdão. Alô, colégio, amor, nosso representante no masculino. Alô, você curtindo a nossa programação em todos os cantos do planeta. Falta para o Brasil tava pedindo... Deu o quê? O que ela deu ali, cara? Ninguém entendeu nada. Ela tinha dado a falta e depois ela botou o braço ali em offside, não entendi mesmo. Dá tempo. Uma bolinha pra levar pro Chiral. Boa, boa, Manu, Manu! Aqui, Manu! Sai, vem aqui! Aqui, Manu! Aqui, vem aqui, ei! Ei! Mandou pra cima, câmbio, Rafa de cabeça. E as mãos aqui deixaram mais um lugar. Vaga, bola pro Brasil, vamos nessa. Trabalhar, bola pra gente acerta o golzinho de empate. O Brasil joga muito melhor no segundo tempo. E a gente lembra, né? Vai perder a joia, acaba perdendo o domínio. Vai lateral pro Brasil. Tá no intuito da CBDE. E a inclusão, a oportunidade acima de tudo. Esse é o legado que a CBDE proporciona. Aqui de Jalver, ainda vai ter Jalver. Vamos nessa. Vamos nessa que dá pro Brasil. Vamos ainda 10 minutos. São 20 de bola rolando, faltam 10. Jalver manda pro alto. O vídeo é tu. Manu vai fazer a cobrança. Ela manda a bola pra Marisa, que rasgou de cabeça, a bola saiu aí, tiro de mão. Vamos nessa, Brasil! Mais cedo, França 2, Áustria 0, França garantiu vaga na grande final de amanhã. 2 da tarde, horário local. 9 da manhã, horário do Brasil. Só fazer uma correção, porque a final do masculino 4 da tarde, horário local, então serão 11 da manhã, horário do Brasil, tá? Os meninos do Brasil jogaram as semifinais daqui a pouco, às 10 da manhã, contra o time da Áustria. Ok, querido! O time começa cobrado. Manda pro alto. Passe, dribu, dois de passe. Bola sai na lateral, vamos nessa. Carina Muriquet! Bola com a Joyce. Escapuliu dela. Gisele. Joyce. Contra duas. Ficou difícil. Marisa. Tá curtindo aqui com a Rafa. Contra duas. Ficou difícil. Rafa. Deixa eu ver a Manu. Driblou Manu. Boa jogada da Manu. Chegou na cobertura da Caterina Ina. Falta pra ela. Caterina, oi. Marli Ferrari. Gabriela Casper. Oi, Maria. Eu pego, eu acredito. Vou continuar acreditando enquanto tiver jogo. Vamos que vamos. Yo. A Alemanha ganha tudo em casa. A bola parada. Incrível. Camila, vem aqui. Pelinha, Nathina. Brenda e Daiane, hein? Só Nathina. Vai renovar o fôlego no ataque. A Marista e Tune Leute. Um abraço para as nossas meninas. Aí, Sandra. Jogada de linha de fundo. Calma, Yasmin cruzou pra trás. Passa na boca do gol, hein? Se livrou dessa o Brasil. Vamos lá.
Que pena, hein? Que pena, que pena. Aí, galera, vem, vem, vem. Bora pra frente. Vem, Evelyn. E vem, Laís. Vem aí as substituições. Joyce, faz a lateral. Vem, Evelyn, que tem uma finalização sensacional para a defesa da goleira. Renner. Marisa. Yasmin. Voltou até Carol. Boa, Carol. Mandou pra frente. Nayane vai participar do jogo pela primeira vez. Simbora, Nayane. Tá valendo. É contra o ataque do Brasil. Ela dispara pela ponta direita. Vamos nessa, meninas. Nayane levantou a cabeça. Brecou. Já ficou difícil porque a marcação dobrou. Ela fez o passe pra Brenda. Bela pra Joyce. As três que entraram. Marisa. Tem pela esquerda, Manu. Aqui, sim. Manu driblou. Levantou na boca do gol. Tira a zaga da Alemanha. Mensch, jeder hat einen! Übernehmen! Entrar und stehen! Ohne Foul! Vamos nessa, Brasil! Und wieder, Camila! Manu! Vem bola na área! Confia, oh! Na entrada da área, Joyce! Dominou! Chega, arrepiando! Marisa! Cadê? Libere de área! Bate, Hanna! Hashtag eu acredito, vamos nessa. Vai pintar o golzinho do Brasil pelo menos. A goleira, pela regra profissional para receber a bola, mas cada vez que ela pega, ela vai para 15. Boa, Anderson. O jogo sobrou para a Alemanha. Vamos para o passe na direita. Evita a saída de bola. Vem levantamento na área do Brasil, atravessou toda a área e não saiu, né? Por isso que a Camila foi atrás da bola. Vem, Camila. Boa bola da Camila para a Joyce. Vamos nessa, menina. Vamos nessa, menina. Lançamento. Chega, pronto. Vai, Brenda! Vem, Brenda! Over. Brenda, vamos nessa, Brenda. Isso, Joyce. Será que chega a Rafa? Será que chega a Rafa? Será que chega? Chegou na antecipação do cara. Espetacular. Onde vai? Depois a Rafa brigou. Camila, Rafa, Michelle, Gomes! Que jogo! É semifinal de Mundial. Boa, Joyce. Recuperação. Nayane. Tentou fazer o drible. Foi difícil. Nayane vai o da bola. Já ficou a segunda brasileira. Onde vem? Vamos a quatro gregas, olha aí. Agora! Olha aí, Marisa. Já seguiu. Calma. Bola Marisa, não saiu, tá valendo. Juvenime, vai, Juvenime! Vai, Juvenime! Passe. Gisele, lindo drible da Gi. Gol! É, o banco do Brasil foi a desespero, né? Porque a gente já tá bom de jeito que tá entrando na saída de bola. Vai, Dag! Vai, Dag! Vai, Dag! Vamos, Marisa! Mandou a bola pra Rafa, tentação a bola no Brasil. Lá vem Rafa, vai na direita! Virou de meta. Vamos nessa. Stephanie Bussoli, Maria Eduarda, Andressa Alves, Inês de Macedo. Dá tempo, dá tempo. É uma bola. É um golzinho. Jesus, vamos que vamos. Caína. Vamos para o Brasil, agora para a Alemanha. Já convido você para ficar na torcida para os meninos. Boa treta. Logo mais, 3 da Mundial de Brasília, com o Brasil e a Áustria no masculino, a grande final. Tem falta aí, Brasil, vamos tentar recuperar essa bola. Fez o passe, isso, recuperou, vambora, Brenda. Tentou esticar para Rafa, não consegue. Rafa na antecipação. Mandou para frente, Joyce. Fez o passe, legal, Brenda, dominou. Abriu com a Rafa pela direita, simbora, Brasil. Rafa na linha de fundo, cruzamento, tira a Alemanha. E a lateral para a seleção do Brasil. Noite, menina! Campeã! Onde foi? Fez o passe. Brenda, conseguiu o domínio. Super! Levanta a cabeça, balançou, foi para cima da marcação. Falta para o Brasil. E a bandeirinha estava do lado do Brasil. Tem um mini escanteio a seleção brasileira.
É agora, hein? É agora, hein? Prepara o coração que é agora. Vem! Hocker! Hock! Mande aí, vem aí, man! Alemanha com as 11 atletas dentro da grande área. O Brasil na qualidade do talento. Mande ele entrar aí, esse gol! Rafa vai fazer a cobrança. Levantamento, Nayane pra trás. Quem chega, Fati! Arrepiou a Caterina. Minha vai, Yuyu! Aí, Amarelo! Mais minutos, gol! Vai! Vamos que vamos. Gisele. Vamos, ver. Pra Joyce, bola difícil, né? Bola meio que na fogueira, vai dar contra-ataque. Vai, vem a Alemanha com cobertura da Yasmin. Vem a capitã Yasmin Kosma. Falou aí! Vamos, difícil, a Alemanha tem que trabalhar uma bola. Tenta contra-ataque, bola nas costas da zaga do Brasil, vai chegar com o Carol. Bela pra Gi. Vamos vir fazer o passe com o Pato. Pato pra Yasmin. Bola com o Marisa. Contra duas, foi difícil, Marisa. Vai todo mundo, vai, Carol! Hashtag eu acredito, hein? Vamos nessa, Brasil! Tem a Gia aqui no corredor! Tem a Gia que vai trabalhar a bola! A Alemanha com todo mundo na área. Beleza, Manu. Beleza de bola. Yasmin solta a bunda. Vai explodir na jogadora da Alemanha. Vai sobrar até a Camila. Vai, Carol. Joyce manda pra frente. Carol não teve domínio, pena, né? E a vai tomar no cu. Gente, a Camila, Carol. Vamos, Lourdão. É a semifinal do Campeonato Mundial de Futebol. Vai pegar o meu menino. Chega aí! Alemanha, três vezes campeão do mundo. Chega aí! Primeira substituição da equipe alemã. Número 6, 23. Patrícia! Segundo tempo do jogo. Mas vai dar Brasil. Vamos nessa. Yasmin, veterana. Parte, brigou. Falta pro Brasil. Manu. Manda essa bola pra frente. Em cima da Brenda. Rafa de cabeça. Cover. Manda pra frente. Vai, vai, levantou a cabeça. Posiciona! Tá fora! Vamos que vamos. Lá vem a Alemanha de novo. A Alemanha abre o jogo pela direita na contra-essa. Valoriza a posse de bola, vai vencendo 1-0. Tentou jogada de linha de fundo. Caterina Marinho, tiro de meta pro Brasil. Rápido! Pega a bola! Pega a bola! Pega a bola! Não, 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 mas escanteio! Não! Escanteio? Ei! Kika, Marisa! Marisa, sai! Kika, Brenda! Aí! Tem que se segurar aí, Brasil! Carol! Faz um levantamento perigoso, toque de cabeça. Vai, Manu! Deixa eu ver a Joyce. Não pode fazer a falta, elas estão esperando a falta. Isso, Joyce. Vem, Joyce. Boa, Joyce. Falta em cima da Joyce. Jogo é muito tenso. É muito perigoso. Carol, joga! Yasmin. Carol, joga! Joyce. Yasmin de novo. Alemanha, joga, joga, joga. Reta final de jogo, okay. Brasil vai. Na fone, na fone! Esse carinho lembra? Calma, Carol, vai jogar a bola pro Brasil! Bola. A melhor campanha do Brasil em todos os tempos, foi o quarto lugar em Praga na República Tcheca 2017. Laita! Maná! Fone! Que legal! Conseguiu progredir. Carol! Carol! Não, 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 não
fez um lançamento, deixa eu ver se ela conseguiu fazer alguma coisa. Fim de jogo. 0 para o Brasil, 1 para a Alemanha. E o Brasil vai disputar o terceiro lugar amanhã pela manhã. As meninas do Verdão fizeram um grande papel. E com certeza, claro que a tristeza, assim que o jogo termina, é inevitável. Mas depois que elas tirarem um pouquinho a cabeça, elas vão saber que fizeram história. E amanhã vamos em busca do terceiro lugar no feminino.